semana, os meios de comunicações nos surpreenderam com a notícia de que existe a possibilidade de um tsunami aqui no Brasil. Eu fiquei bastante surpreso, porque eu não imaginava que aqui no Brasil pudesse ter... Opa, bom dia. Tudo? Só não pode ficar aqui em cima, tá? Ah, não pode não? Não, mas se quiser tirar uma foto rapidinho, pode. Só não pode permanecer. Ah, beleza. É só porque aqui da areia pra... Não, tranquilo, tranquilo. Fique tranquilo que daqui eu vou embora, viu? Tá, eu agradeço. Falaram na possibilidade até mesmo de devastação. Essa foi a palavra que os meios de comunicações usaram, alguns meios, de devastação de algumas áreas de Salvador. E uma das áreas aqui que falaram que poderia ser devastada pelo tsunami seria a área do Porto da Barra e, consequentemente, também toda a região da Cidade Baixa. E aí eu fiquei imaginando o seguinte, eu trabalho aqui próximo dessa área aqui e, embora aqui tenha a parte mais alta da cidade, eu trabalho de frente para o mar e isso tem uma vantagem e uma desvantagem. Essa daqui é uma área militar, aqui é fica o quartel de Amaralina e o militar agora há pouco veio falar comigo para me retirar daqui, porque aqui na areia eu posso ficar, mas aqui em cima não. Mas falou de forma muito educada, falou que eu pudesse tirar minhas fotos, fazer meu vídeo, mas que eu não pudesse ficar aqui em cima. Então tá valendo, só vou introduzir esse vídeo aqui e seguir para mostrar a vocês aqui a praia de Amaralina em um dia de sol e falar um pouquinho aí sobre essa possibilidade desse evento, né? Que conforme dizem, pode até devastar algumas áreas de Salvador. Não só Salvador, mas como as cidades litorâneas. E a vantagem é que, como eu trabalho durante o dia, eu posso notar as características que evidenciam que pode ocorrer um tsunami num período curto de tempo. O que acontece é que, normalmente, antes de um tsunami, precede o recuo de todas as ondas, né? O recuo da água do mar. E que para muitos pode ser um evento maravilhoso, um evento bonito, diferente, né? Porque a água recua. Mas isso aí é um prenúncio de que a coisa vai piorar. Então, se eu estiver na beira do mar, se eu estiver no meu trabalho, por exemplo, né? E a frente do meu trabalho é toda envidraçada, então eu tenho como ver o mar o tempo todo. E eu notar, por exemplo, esse recuo do mar, é evidente que eu vou avisar algumas pessoas e vou me retirar. E para onde eu posso me retirar? Este bairro aqui embaixo onde eu estou é o bairro de Amaralina. E logo aqui no alto, lá mais no alto, é o bairro Nordeste de Amaralina. Então, em tese, quem está no alto está com mais vantagem com relação a isso aí, já que muito provavelmente, como se fala em ondas aí de até 5 metros, essas ondas provavelmente elas não tem como ir até essa parte mais alta. Então, em tese, quem está aqui na praia, por exemplo, de Amaralina, e notar esse fenômeno e não se encantar e querer escapar das ondas e subir, por exemplo, para o Nordeste, é só subir uma dessas ruas aqui e vai estar livre dessa catástrofe. Aqui foi uma escola que caiu uma parte dela aqui, ó, parte do muro dela. Ficou desse jeito aí, tá bem sucateada também. Essa casa, ela tem uma aparência de que ela é aí, talvez fizesse parte de quando isso aqui fosse fazenda ainda. Dá pra ver nas janelas dela, janelas bem diferentes das que se vê agora. E também na estrutura da parede ali no alto, que é uma casa bem antiga. E essa aqui é a praia de Amaralina, que a grande maioria da população aqui da área frequenta. Ela é uma praia de ondas fortes, é bastante funda em alguns locais, mas quando a maré tá baixa, dá tranquilamente para tomar banho aqui. E a maioria das pessoas que vêm, na verdade, aqui para essa praia são moradores aqui da região mesmo, de Amaralina, do Nordeste de Amaralina, Santa Cruz, é que frequentam aqui. Como aqui tem alguns hotéis, então os turistas também aproveitam para vir para cá. E aqui segue o mesmo esquema. Algumas pessoas improvisam aqui ao longo da orla, improvisam alguns produtos para vender, né? Algumas barraquinhas para vender produtos e colocam esses sombreiros aí embaixo que vocês estão vendo, para aluguel de cadeiras e sombreiros.
como acontece em todas as praias aí de Salvador. Aqui ao lado tem um hotel e uma pousada. Uma boa localização para se hospedar aqui, né? Já de frente para a praia. Porém, nessa região aqui de Amaralina, ela não tem muita estrutura, né? Vai ter poucos restaurantes, lotéricas. Mas afinal de contas, o quanto é verdade a possibilidade que haja um tsunami aqui em Salvador? A praia de Amaralina, em um dia de domingo, dá pra ver que tem alguma estrutura de barraca aqui ao longo da calçada. Tem opções de bebida, algumas barracas de lanche também. E hoje tá um dia bastante movimentado, aproximando aí o verão. É bastante comum esse movimento aqui. Essa aqui é uma parte de faixa de areia aqui da praia. Mas ali adiante tem uma outra faixa de areia também que lota bastante em dias como hoje. Mas por que mesmo falaram nessa possibilidade de tsunami aqui na cidade? O que acontece na verdade é que existe uma ilha, um conjunto de ilhas chamadas Ilhas Canárias, e lá existe uma pequena ilha que tem um vulcão que já há um certo tempo está, digamos que, adormecido. Porém, com a possibilidade de um dia ele entrar em erupção. E o que ocorreu nos últimos dias foi exatamente alguns sinais de que ele pode entrar em erupção nos próximos dias. Não se sabe quando, não se sabe se realmente isso pode ocorrer, mas é uma possibilidade. Tanto que na escala de 1 a 4, ele está no nível 2, que quer dizer um nível de alerta. O nível 1 basicamente é a ciência de que lá existe essa possibilidade de erupção de vulcão. Se chegarmos ao nível 3, aí é hora de correr realmente, porque no 4 a coisa já pega. Porém, dizem que assim que entrar em erupção e causar os primeiros movimentos nas ondas, até o movimento das ondas chegarem nessa região aqui, isso leva em torno de 6 horas para acontecerem. Porque antes de chegar aqui, na verdade, provavelmente ele terá atingido a região da Europa, já que as Ilhas Canárias ficam muito acima daqui da região do Brasil. Já fica lá próximo da Europa, porque ela faz parte aí da Espanha. Então já terá atingido a região do Caribe, muito provavelmente já terá atingido os Estados Unidos, a costa ali da Flórida. E também, até chegar aqui em Salvador, já terá atingido outras regiões do Nordeste, já que nós somos o estado aqui mais ao sul da região do Nordeste. Portanto, eu acredito que deva haver um sistema de alerta, que cada pessoa possa saber isso aí com antecedência. Não é possível que não exista um sistema de alerta, mesmo que aqui não seja um país que tenha tido esse tipo de problema. Mas acredito que existem organismos especializados nisso aí, que possam avisar as pessoas a tempo. E o que é que nós aqui podemos fazer? Assim que notarmos todas essas ondas aqui se recuarem, já que é uma característica de quando há tsunami, o que todos podem fazer é, meu amigo, não ficar encantado com o recuo das águas, não achar um fenômeno fantástico e procurar correr. Então imagina todas essas pessoas felizes num domingo como hoje, de sol bonito, superlotando a praia, e de repente... Tem protetor aí? Eu esqueci o meu! E de repente notar o recuo das ondas. E aí eu me pergunto, o que é que elas fariam? Eu trabalho em algum lugar dessa frente aqui, pessoal. Em algum lugar dessa área aqui é onde eu trabalho. E eu fico de frente para esse mar aqui durante
o dia todo. Então, se isso ocorre durante o dia, eu tenho grande possibilidade de me salvar, porque no meu caso, o que eu faria, por exemplo? Eu subiria para a região mais alta dessa cidade. Aqui à minha frente tudo é o bairro da Pituba, tudo que vocês estão vendo aqui. E aqui atrás, onde eu passei, como eu disse, é o bairro de Amaralina. Aqui é a orla de Amaralina. Aqui é mais baixo. Em algumas regiões da Pituba é um pouco mais alto. E para quem está aqui embaixo, na praia, por exemplo, vai ter a possibilidade de se salvar. A minha pergunta é, será que essas pessoas, todas que estão aqui, estão preparadas para se salvar? E você, está preparado para caso uma grande onda atinja a cidade de Salvador? Ou a sua cidade, a cidade onde você mora? Fica a pergunta aí, para que cada um possa encontrar a resposta e procurar a solução em caso de uma catástrofe como essa no nosso país, que não tem tido esse tipo de problema. Esse foi mais um vídeo por hoje. Obrigado por ter assistido. Não esqueça de deixar o like. Até o próximo vídeo. Fui!